seus flashcards e vamos começar a nossa aula de matemática, tá certo? Nós vamos, ó, revisar, contar e identificar, ó, números e quantidades até o numeral que nós estamos estudando. Na aula de ontem, nós aprendemos um novo numeral. Que numeral foi esse? O numeral, ó, 17. 1 e 7. Ele vem logo após que numeral? 16. Ó, nós temos 16 lápis. Colocando mais um, nós temos 17. Então, vamos aqui, ó, para o nosso flashcard. Esse aqui é o flashcard do numeral 0. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E o 16, ó, 1 e 6, logo após ele nós temos o 17. Se aqui nós temos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Se colocarmos mais uma bolinha aqui, ele vai ficar quanto? 17. Mais uma bolinha, 17. Vamos pegar, ó, o nosso material e vamos fazer o nosso flashcard. Pegou, ó, o seu papelzinho, decorou como você quiser. E aí, o que que nós iremos fazer? Ó, eu já fiz o meu. Olha aí como ficou o meu flashcard. O meu flashcard tem o numeral 1 e o 7, que juntos ele forma o numeral 17. E aqui a tia tem, ó, 17 bolinhas. Vamos contar para ver como realmente é 17? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 bolinhas, numeral 17. E aí, ó, confeccione o seu flashcard. É uma das atividades de hoje, tá certo? Decorou o flashcard. Colocou o numeral 17, traçou, ó, subiu, desceu, foi pro ladinho, desceu. Numeral 17, depois você coloca aqui, ó, bolinhas, imagens, você desenha, contanto que tenha, ó, a quantidade deste numeral, tá certo? E hoje, nós vamos realizar uma atividade muito divertida que está no nosso livro de matemática. E aí, vocês fizeram a atividade de ontem? A atividade de ontem era fazer, ó, o numeral 17, contar os lápis, assim como a gente contou na sala, lembra do vídeo? Depois vocês iam, ó, escrever todos os numerais que a gente estudou, do 10 até o 17. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ok? Fizeram? Muito bem. Agora nós vamos para essa atividade aqui, ó. A atividade que está na página 142. E ele diz assim: represente a quantidade de bolinhas de acordo com o comando menos uma e mais uma. Aqui, ó. Esse quadrinho aqui tem várias bolinhas desenhadas. Nesse quadrinho aqui, no livro de vocês, também tem. O da tia aqui, ó, a tia já fez, tá certo? Então, nesse aqui, ó, no quadrinho, no primeiro quadrinho laranja, tem escrito menos uma. E aqui tem escrito mais uma. Tia, mas como é que eu vou fazer? Eu fiquei um pouco confuso. A tia vai explicar, ok? Vamos contar as primeiras bolinhas desse quadro aqui, ó. Desse primeiro quadro que tem menos uma, ok? Vamos contar esse primeiro bim aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, nós temos 11 bolinhas, ok? Guarda aí, ó, 11 bolinhas. Neste terceiro quadro, que
que é mais bolinhas, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. No primeiro quadrinho foi quanto? 11. No terceiro quadrinho foi 13. O numeral de bolinhas, a quantidade de bolinhas que nós vamos encontrar aqui, ó, está no meio desses dois, certo? Essa quantidade aqui, quando eu coloco aqui, menos uma, dá 11. Quando eu coloco aqui com mais uma bolinha, vai dar 13. Qual é o numeral que está entre o 11, que mais um fica quanto? 12. E aqui, ó, mais um fica 13. Qual o numeral que menos um fica 11 e que mais um fica 13? É o numeral, ó, 12. Deixa a tia botar aqui bem pertinho de vocês. Olha aí. Atenção. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ok. O primeiro quadro tinha 11 bolinhas. No terceiro quadro tinha 13 bolinhas. Quantas bolinhas nós vamos colocar no segundo quadro? A quantidade que a gente vai colocar de bolinhas, quando você coloca no primeiro quadro, ó, é da 11, certo? Se você tira uma bolinha, menos uma bolinha, fica 11. E a quantidade aqui, ó, que fica no último quadro, mais uma bolinha do que esse numeral aqui, fica 13. Então, qual é o numeral? Numeral 12. Entenderam? Então, vai ser assim. Descobriu? Contou, na verdade, ó, contou esse primeiro quadrinho, contou o terceiro quadrinho. O numeral que ficar no meio deles dois é a quantidade que você vai fazer aqui. Entenderam? Aqui, ó, esse aqui tinha 11, esse aqui tinha 13. Qual é o numeral que vem entre o 11 e o 13? Numeral 12. 12, porque, ó, se eu tirar uma bolinha do 12, menos uma vai ficar 11. Se eu acrescentar uma bolinha do 12, vai ser 13. E assim aqui embaixo, como por exemplo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Aqui tem a quantidade, ó, 13, e tem uma a menos do que esse. Se tem uma a menos do que esse aqui, ó, 13, se tem uma a menos do que esse, então esse vai ser o 14, porque o 14 menos 1 igual a 13, ok? Então, a quantidade de bolinhas vai ser 14. E aí, você vai descobrir aqui, ó, no último quadradinho, qual vai ser a quantidade, ok? Peça ajuda ao papai, à mamãe, faça uma atividade bem divertida em família, vai ficar todo mundo. É 12, é 13, é 11, mas, ó, ela está no meio. O numeral que vem depois do 11, 12, que vem antes do 13, 12. Então, vai ser o numeral 12, a quantidade 12 que você vai fazer. Tá certo? Então, ó, um beijão no coração e tchau, tchau.